Bom, pessoal, um outro aspecto importantíssimo que a gente precisa discutir é o quanto de fato as transformações do mundo, né, vêm afetando as organizações e que tipo de resposta isso vem pedindo das empresas à medida que o tempo passa, né? Então, a gente tem algumas tendências, né, que estão impactando, na verdade, né, o crescimento das empresas e que já vem nos afetando de fato no dia a dia, né? Antigamente a gente ligava para fazer uma reclamação ou alguma, né, ou alguma sugestão numa companhia telefônica, por exemplo, a gente era transferido para uma pessoa, depois para outra, depois para outra, para no final resolver o problema, né? Hoje, quando a gente liga para uma companhia telefônica, na grande maioria das vezes a gente já vem conversando com uma máquina, né? Que está ali interpretando, que está ali entendendo e que está ali aprendendo com as perguntas que você faz para ela, né? Olha como isso é diferente, né? E como isso de fato vem impactando a nossa vida no dia a dia e o dia a dia das organizações, né? Então, com essa dita, né, quarta revolução industrial, com a indústria 4.0, RH 3, 4.0, enfim, várias mudanças que a gente vem tendo, a gente vem percebendo cada vez mais as tecnologias chegando mais perto da gente, né? De uma maneira que a gente deseja controlar melhor os nossos processos, atingir melhores níveis de eficiência, né? E isso traz algumas mudanças também no perfil das pessoas que estão por trás disso. A gente vai falar um pouco disso, né? Tem muitas profissões que de fato estão acabando, por assim dizer, né? Mas existem N outras que estão surgindo por conta dessas transformações. E aí a gente precisa aprender a surfar nessa onda, né? E a gente vai discutir um pouquinho isso aqui, tá? Então a ideia, de novo, é buscar uma possibilidade de expansão para novos mercados, né? E aí a gente tem algumas mudanças que já estamos sentindo, mas que na próxima década, de fato, nós vamos estar vivendo um outro mundo, né? Assim como algum tempo atrás, quando a internet chegou, né, as coisas mudaram muito rapidamente. Daqui para frente, com o advento, né, de novo, da internet de alta velocidade, disponível em qualquer lugar, né, hoje, se a gente perde o nosso telefone, cada um fica desesperado, né? A gente não consegue mais viver sem esse negócio. Acaba a bateria, é um desastre, né? Hoje a gente precisa dessa disponibilidade em qualquer lugar para se sentir conectado com o mundo, né? Então hoje a gente chega, tem bares em que a gente chega que não tem Wi-Fi e a gente fica indignado, né? Isso já faz parte da cultura que vem mudando, do mindset das pessoas, da conectividade que as pessoas desejam, né? Ao mesmo tempo a gente tem a inserção elevadíssima, né, de inteligência artificial nos nossos processos. Como eu estava falando com vocês, né? Quando a gente liga lá para a companhia telefônica, ou hoje em processos de recursos humanos, você já tem soluções que utilizam de inteligência artificial para melhorar a acuracidade dos nossos processos seletivos, né? Isso algum tempo atrás era impensável, né? A gente tem algumas soluções aí que filtravam por um critério ou outro, ou coisa do tipo, mas não uma ferramenta que aprendia na medida em que fazia, né? Então hoje existem ferramentas disponíveis e digo isso com propriedade porque estou implementando onde trabalho uma ferramenta desse tipo, aonde um processo seletivo que as nossas analistas gastavam em torno de 3 a 4 dias para fazer uma análise de perfis de candidatos, essa plataforma ela é capaz de fazer isso em 4 minutos, né? Então pensem nisso sob o ponto de vista de um ganho de eficiência. Né? E pensem nisso sob um ponto de vista de ganho de eficácia também, porque a acuracidade é maior e a plataforma ela é capaz de ver isso com muito mais detalhes do que um ser humano num determinado espaço de tempo. Então a gente vai ter, né, a ampla utilização do Data Analytics, que é também super importante para a gente, a análise de dado que vai ajudar de novo a gente a tomar decisão, né? E a tecnologia de nuvem, né? Onde tudo é de todo mundo e tudo é de ninguém ao mesmo tempo, né? Onde é que as coisas estão? Estão lá na nuvem, né? Posicionadas em um lugar onde tem um espaço indefinido, né? Que pode caber mais e mais dados, mais e mais dados. E aí você vai usar, né, Analytics para poder
transformar esses dados em informação e você poder tomar as decisões que você precisar, né? E ao mesmo tempo, gente, a gente vem passando, né? Como falei, com o uso dessas, com essas mudanças que vem acontecendo, a evolução do mercado, ela tomou um outro rumo, né? E que rumo é esse, né? É um rumo em onde a nossa taxa de progresso tecnológico, ela vem dobrando a cada década, né? Ou seja, a gente pode experimentar 20 mil anos de progresso nesse século só. Olha que coisa maluca, né? Como é que as coisas de fato vêm mudando? Eu costumo lembrar, eu volto a dizer, né? Lá nos anos 2000, que foi quando eu me formei, né? A gente começava a ver lá os primeiros telefones celulares, né? E eram uns tijolões, assim, que as pessoas penduravam do lado aqui e ainda ostentavam isso, né? E não fazia nada, só fazia ligação, ainda tinha que puxar uma antena, era um negócio horroroso, né? Isso não faz tanto tempo assim, são 20 anos para trás, né? Então vejam bem, como é que as coisas vão evoluindo? Nesse meio tempo o celular já diminuiu de tamanho, já voltou a aumentar de tamanho, já colocaram várias tecnologias nele, né? Hoje o telefone faz até ligação, né? Então a forma como isso vem afetando a nossa vida é bastante significativa. Então olha só, né? O impacto projetado, né, nas estratégias aí de crescimento, de mudança do perfil da mão de obra também tem sido bastante significativos. Né? A gente vai ter uma alteração da composição da cadeia de valor de uma forma geral, né, em até 59% nos próximos 3 anos. De agora já não dá nem 3 mais, 2 e um pouquinho, né? Redução da atual força de trabalho devido à automação, né? 50%. Então a tendência é de que daqui 2 anos, 50% das posições de trabalho que existem no formato atual deixem de existir, né? Isso não é uma previsão apocalíptica, tá certo? Não é o fim do mundo isso aqui. Mas as pessoas vão precisar passar por um processo de atualização, né? Isso quer dizer que 50% das pessoas do mundo que trabalham hoje vão estar desempregadas daqui 2 anos? Se permanecerem numa mesma condição de construção de competência, de conhecimento, provavelmente sim, né? Esse que é o grande alerta para a gente como gestor. E daí vem as queixas da pesquisa lá nos primeiros slides, né? Por que as pessoas têm a sensação de que a gente treina, treina, treina e as pessoas não estão preparadas? É porque a velocidade das mudanças, de fato, está muito intensa. Estão muito intensas nesse momento. Então, uma revisão aqui faz todo sentido. E a ampla contratação de operadores especializados que realizam trabalhos específicos, né? Vai haver uma mudança, uma migração aqui na ordem de grandeza de quase 50% também. Ou seja, vejam como o perfil, de fato, vai mudar ou está mudando, né? Então as pessoas que de fato resistem a essa adaptação, não vou nem dizer que é um processo de reconstrução, mas é um processo de adaptação à medida que as coisas acontecem, né? E nós como gestores, como líderes, em muitos momentos a gente precisa alavancar isso. E digo a vocês que muitas das vezes a gente não está nem disposto a puxar essa corda. Porque é muito difícil, porque o meu negócio não vai ser atingido por esse tipo de mudança, porque até chegar aqui a gente já ganhou muito dinheiro e etc, etc. E quando a gente perceber, a gente não vai conseguir mais mudar isso, né, gente? Então o que eu peço a vocês é que tenham cuidado e atenção com isso. Isso aqui não é uma coisa que está acontecendo num outro planeta do sistema solar. É uma coisa que está acontecendo aqui, no planeta Terra, no Brasil, em Minas Gerais, em São Paulo, em qualquer lugar. Né? E se nós não tivermos a responsabilidade de olharmos para isso aqui, tomarmos isso como uma realidade muito próxima de acontecer, aí sim nós vamos começar a fazer muito mal para as pessoas. E como a gente está aqui discutindo liderança, não estou aqui discutindo só ser diretor de companhia ou gerente de companhia, nós estamos falando de liderança. Liderança tem um papel organizacional, mas tem um papel social importantíssimo, né? Nós temos por responsabilidade social, inclusive, alavancarmos isso aqui. Porque senão, de fato, vai haver um processo de substituição. E isso, de fato, não é bom. Beleza, gente? Tranquilo até aí? Daqui a pouquinho a gente volta a se falar mais. Tchau, tchau.